Bom, essa história funciona mais ou menos assim. Dizem que durante a noite, no canavial, ó, o canavial de dia já é meio esquisito, ó. Tá vendo? De dia já é meio esquisito. Aqui da parte de baixo tem uma pista, então tem moto, tem as coisas aí que passam. Então essa lenda ela funciona assim, ó. Ó quanto barulho, ó. Movimento, né? Movimento, né? Opa! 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 Tem alguém aí? Acho que não é nada. Não é nada. Ó, aguarde que eu já vou iniciar essa história logo logo. Vou dar uma verificada aqui primeiro. Tem alguém aí? Acho que tá de boa. Daqui a pouco eu volto. Contos do Vagnão.